Pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Ó, tô com essa Pop 100 hoje, tá? Com barulho diferente no motor, barulho anormal. E nós estamos investigando o que pode estar acontecendo com ela. É uma moto 2024, mas é isso aí. Lembra que eu falo com vocês que vá primeiro, se tiver alguma dúvida, na hora que você começa a desmontar para investigar, vá no filtro de óleo. Nesse caso aqui é interno. O filtro de óleo vai te ajudar muitas vezes, tá? Espera aí, a identificar o problema. Ó, através do filtro de óleo, vamos lá, é como se fosse um exame médico, tá? Através do material que vai estar alojado aqui, ó, eu vou ter uma indicativa. Ó, borracha, tá vendo? Eu já sei o que é, porque eu já desmontei do outro lado, tá bom? Isso aqui é a engrenagem da bomba de óleo, que é tocada pelo lado de lá, tá? Segue essa dica, fica atento com isso aí. Pegou um BO no motor, tá com dúvida, tá difícil de achar, porque às vezes o barulho realmente é um barulho complicado, consulta o filtro de óleo, beleza? Tchau, obrigado.